Bem-vindo aí a todos que já é de casa aqui no canal e para você também que está entrando no canal agora, bem-vindo. Desde quando eu comecei a filmar minhas caçadas aqui, criei o canal e tal, direto tem pessoas que me estão fazendo uma pergunta para mim que eu decidi estar falando sobre um pouquinho disso aí hoje. Muita gente me pergunta se nos Estados Unidos tem paca. E muita gente me pergunta se eu caço paca nos Estados Unidos. Para você que não conhece, não sabe o que é a paca ela é um animalzinho pequeno, ela é um roedor que baseia mais ou menos de 5 quilos até 15 quilos, pode chegar. E é um animalzinho que fica em lugar onde tem bastante água, de mata bem fechada, igual onde tem córregos, onde tem represa, lagos, rios, lugar de mata mais fechada um pouco, que tem bastante água. E ela geralmente tem de um filhote por cria. É raridade ter de dois, mas tem casos também que elas têm de dois filhotes numa cria só, mas elas têm filhotes aí de uma a duas vezes no ano para arrebentar, mas geralmente é uma vez no ano só. Esse animal, gente, é um animal que é bem caçado mundialmente nos países que tem ela, por causa da carne. A carne da paca diz que é uma carne muito boa e tal, então é um animal bastante caçado aí. Mas voltando às duas perguntas, se aqui nos Estados Unidos tem paca e se eu caço paca. Para responder a primeira pergunta é que aqui nos Estados Unidos tem paca sim, porém não é da forma que muita gente pensa. Eu falo isso porque aqui tem paca, mas elas não é um animal que é caçado. A paca nos Estados Unidos é um animal caseiro, é um animal que as pessoas têm em casa, que cria eles em casa, igual um cachorro, um gato, sei lá, um coelho, esse tipo de coisa. E é um animal que é transportado de outros países para cá e muita gente compra o animal para ter em casa, porque é um animal diferente, né, pro olho do americano. E a paca aqui nos Estados Unidos pode ser comprada legalmente para você ter em casa, porém não pode ser consumida. Isso é lei, porque não é um animal de consumo, é um animal de casa, igual um cachorro. E aqui vou deixar umas fotos aqui para vocês verem, pacas aqui à venda. E a forma que as pessoas tratam esse animal aqui. Então, a segunda pergunta. Para muita gente perguntou se eu caço paca. Não caço paca. Simplesmente porque aqui nos Estados Unidos não tem. Não é um animal nativo, não é um animal invasor. Não existe esse animal aqui no país para caça. É só para comprar, para ter em casa igual um cachorro. Beleza? A paca, gente, ela é um animal de países mais tropicais, países da América do Sul e América Central, alguns países da América Central. América do Sul tem vários países, como Brasil, Argentina, Colômbia, Peru, Chile, Equador, Venezuela, Bolívia, Uruguai e vários outros países. Então, esse animal é encontrado mais em países tropicais, onde ele é um animal nativo de países tropicais. E aqui nos Estados Unidos não tem para caça. Então eu queria deixar isso aí bem claro, beleza? E os animais aqui nos Estados Unidos que geralmente eu caço, vou falar assim, vou tentar especificar mais aqui no estado onde eu moro, porque cada estado dentro dos Estados Unidos tem suas próprias leis, seus próprios animais. E isso aí varia de estado para estado. No estado da Georgia, onde eu moro, eu caço veado, eu caço peru, eu caço o porco, que é o javali, né? Eu caço coelho,
esquilo, tatu, pássaros, igual pombas, pato, corvo. Aqui, gente, pode caçar de tudo, praticamente de tudo. Tem um animal aqui que ninguém pode, dois animais que não pode caçar, que é a águia. A águia é o símbolo dos Estados Unidos, para você que não sabe disso aí. E o urubu. O urubu também não pode ser caçado aqui. E eu acredito também que tem alguns outros que, tipo, não pode caçar, mas a grande maioria deles, praticamente 95% dos animais aqui no estado da Geórgia podem e tem a caça deles anualmente. O animal que eu mais caço aqui nos Estados Unidos, primeiramente eu vou falar que é o veado, que é um animal nativo aqui dos Estados Unidos. Segundo, o animal que eu caço bastante é o peru. Aqui, eu sei que em vários países, igual no Brasil, não tem peru assim para caça e tal. O terceiro eu falaria que é o tatu, que é um animal que não é considerado um animal aqui nos Estados Unidos. Ele é considerado uma praga. Então a caça desse animal, ela é aberta um ano inteiro. Não tem regras, não tem nada. Pode abater quantos tatu quiser, de dia à noite. Pode colocar armadilha, pode fazer o que quiser. Não é um animal que está entrando em extinção aqui nos Estados Unidos. É uma praga. A polícia ambiental pede os caçadores para caçar esse animal, porque não tem um controle si próprio desse animal. E o único controlador dele é o homem. E às vezes um coiote. Mas eu caço tatu também, caço esquilo, caço coelho, caço pato, caço pombas, essa coisa toda. E nos Estados Unidos tem três animais, no estado da Georgia, tem três animais que podem ser caçados o ano inteiro, sem regras, sem restrições, sem nada. Primeiro que é o porco, que é o javali, pode caçar o ano inteiro com qualquer tipo de calibre, qualquer dia, qualquer hora, de noite, de dia, não importa. O tatu e o coiote. Esses três animais podem ser caçados o ano inteiro. Ah, eu esqueci de um, cobra venenosa também. No estado da Georgia agora, para você que tem sua própria propriedade e quiser caçar cobra ou ver alguma cobra e quiser bater, 100% legalizado debaixo da lei do estado da Georgia. Beleza? Queria deixar isso aí bem claro. E os outros animais, igual veado, peru, coelho, pato, pássaros, essas coisas todas, esses animais, esquilo, esses animais têm a temporada certa, correta, com a quantidade de dias correta, com a espécie, com o tipo de arma e calibre específico para a caça de cada um deles. Então é tudo 100% muito bem regularizado pela polícia ambiental e também pelo caçador. Acredite ou não, o caçador é o único aqui nos Estados Unidos que banca todo o sistema ecológico ali, a floresta, os animais, todo aquele dinheiro de licença que eu vou ali e compro a minha licença de caça anualmente ou de pesca. A maioria daquele dinheiro vai para conservação daqueles animais, para nunca faltar. E tecnicamente nos Estados Unidos, em vez de acabar os animais, o que que faz? Como tem um controle muito bem, a época certinha de caça e tal, eles só multiplicam. Então nunca acaba os animais, está só multiplicando. E de acordo que multiplica muito, a polícia ambiental abre a temporada e permite que os caçadores caçam mais quantidades daquele animal específico onde está crescendo demais, igual o veado. No estado da Georgia a gente pode abater 12 veados anualmente. São 10 fêmeas, 2 machos. Para vocês verem, 10 fêmeas, 2 machos. Cada veado desse pode ser abatido ou com arco e flecha ou com arma de fogo, não importa. O peru, antes a gente só podia bater um anualmente, agora a gente pode bater 3 anualmente. E
E tem que ficar olhando bastante nas leis, porque as leis mudam. Eu acredito que o ano passado o peru a gente podia bater 2, eles abaixaram para 2 cotas, mas geralmente é 3 aqui no estado da Georgia. Esquilo é, esquilo eu nem sei, na verdade, eu acho que é 15 por dia, coelho é 15 por dia, pássaros, tem uns que pode bater 15 por dia também, essa coisa toda, então é tudo muito bem regularizado, galera. Mas é isso aí, eu queria mesmo era falar um pouquinho sobre, falar e responder nessa pergunta que muita gente faz aí, se aqui tem paca, se eu caço esse animal. Então, para você que perguntou isso aí, tá aí sua resposta, beleza? Galera, abração aí para todo mundo, fica todo mundo com Deus e espero ter respondido essa pergunta de vocês aí com a maior clareza possível, beleza? E se você aí tem alguma pergunta sobre caça ou pesca aqui nos Estados Unidos, deixa aí no comentário. Abração aí, fica todo mundo com Deus e é isso aí, tamo junto.